Se você utilizou o FGTS na compra do imóvel, você pode fazer uma nova utilização dele somente após um intervalo de 2 anos. Então, se você for amortizar, ou seja, abater parte do seu financiamento ou até quitar ele, você vai ter que esperar esses 2 anos. Vale dizer que essa regra vale para cada titular do financiamento. Então, digamos que o marido usou o FGTS no momento da compra. Ele vai ter que esperar 2 anos para utilizar novamente. Já a esposa, se não tiver utilizado na compra, pode utilizar a qualquer momento e uma nova utilização só depois do período de 2 anos. Mas existe uma exceção a essa regra. É quando você usa o FGTS para pagar parte das suas prestações. Então, alguém que ficou desempregado e não está conseguindo pagar o financiamento, pode sim usar o FGTS para pagar até 12 prestações, sendo que entre essas 12 você pode ter 3 em atraso. Nesse caso específico, a utilização do FGTS não precisa esperar um período grande, basta que ela seja feita após o término dessas 12 prestações, você já pode utilizar novamente. Então são dessas duas formas, 2 anos para amortização ou quitação e após cada período se for para pagamento parcial das prestações.